Fala galera, só tô aqui no início do vídeo pra falar pra vocês que esse daqui é um vídeo de desafio que eu vim aqui trazer pra vocês hoje. E é o seguinte, eu tô aqui no início pra pedir pra vocês comentarem alguns desafios pra eu fazer aqui no canal. Comentem ideias aí de desafios legais. Eu vou voltar a trazer desafio, eu sei que vocês gostavam bastante quando eu trazia. E eu sempre pegava ideia de vocês, então comenta aí que eu sei que vocês são bem criativos, beleza? Outra coisa também que eu queria falar é pra vocês me seguirem nas minhas redes sociais, no Twitter e no Instagram. E também entrarem aí no Discord do canal. Lembrando que pra galera do Twitter que me segue e quer me acompanhar a full assim, pra que deixe o sininho ativo, mano. Deixa o sininho ativo e vai no meu último post, porque lá eu coloquei que quem me mandasse uma print com o sininho ativo, eu ia estar seguindo de volta. E eu realmente segui algumas pessoas lá, hein? Então caso você queira aí me seguir e receber todas as notificações, não esquece, ativa o sininho e você vai ter também uma chance de eu estar seguindo você de volta, beleza? Tamo junto então, agora bora pro vídeo, que esse desafio tá muito, muito legal e bem difícil também. E vamos que vamos, não esquece do like, hein? Salve galera, beleza? Aqui eu sou o Fake. Bom, hoje eu tô aqui pra trazer pra vocês mais um vídeo. E galera... No vídeo de hoje eu tô aqui pra trazer pra vocês mais uma gameplayzinha de Minecraft. E hoje tem algo de diferente que eu não sei se vocês repararam, mas o meu mouse tá um pouco estranho. Bom, pra você que ainda não percebeu, hoje eu tô com uma sensibilidade um pouco mais baixa do que o comum. Um pouco não, né? Bem mais baixa que o comum. E eu vou tá testando aqui no vídeo de hoje como que é jogar com uma sensibilidade tão baixa. E é o seguinte, a gente vai começar aqui num mundo totalmente normal. Meu Deus do céu, mano, isso daqui vai ser impossível. Eu vou colocar a handicam aqui um pouquinho só pra vocês verem como é que tá o nível aqui. E beleza, agora vocês já estão vendo minha mão aí e vamos dar uma giradinha aqui, ó. Mano, what the fuck? Meu mouse vai quebrar, tio. Eu nem sei se meu mouse resiste a tanta pancada assim, mas é basicamente desse jeito que eu vou jogar hoje. Ó, já vou fazer aqui, ó, a primeira tentativa de um PVP, ó. Vem, porquinho, vem, porquinho. Ó, o porquinho já vai... Já tá sendo amassado, moleque. Ó, contanto que ele fique na minha frente, tá tudo bem. Contanto que ele fique... Não, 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 não. Ah, não, velho. Calma, calma. Calma, porco. Calma, porco. Ah, velho. Mano, não dá, não, não, não. Matei, matei, matei. Boa, boa, boa. Comecei bem. Você não vai escapar de mim, não. Você não vai escapar de mim, não. Ó, o bom é que os porcos são meio burro. Ele tá vindo na minha direção, mano. Não tem como eu errar. Boa, vou matar só mais um aqui. E beleza, beleza, beleza. Não, não, não. Ele foi pra trás de mim, velho. Ah, não, bicho. Era aquele ali, ó. Esse daqui de baixo. Não é esse daqui de cima. Calma, calma. Não, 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 não. Não, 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 porco. Não foge, porco. Boa, matei, matei, matei. Só falta um, só falta um. Ai, velho, meu braço vai cair daqui a pouco. Ah, tem mais um lá atrás, velho. Que isso? É o paraíso dos porcos aqui. Ai, o porco fugiu. O porco fugiu. Volta, porco. Volta, porco. Pronto, pronto. Vem, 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 porquinho. Vem, porquinho. Não, não, não. Não, não, não. Aí, aí, aí. Critical, critical. Vai. Não, porco. Não, não se mexe, porco. Por favor, porco. Ah, velho. Olha esse porco, tio. Nice, moleque. Agora vamos pegar madeira. Ai, é muito difícil jogar Minecraft assim, velho. Mano, isso daqui, tipo, é um exercício físico, tá ligado? Se você não tiver fim de ir pra academia, se você não tiver fim de malhar pra ficar bombado, velho... É só baixar a sensibilidade que você fica fortão, mano. Mano, eu acho que se eu ficar um dia inteiro jogando com esse bagulho aqui, eu realmente não preciso mais ir pra academia até o final da minha vida, tio. Olha isso, mano. É muito pesado, velho. Tá, eu preciso encontrar uma caverna, porque vai ficar mais fácil. Eu coloquei baú bônus, mas eu nem sei onde é que o baú bônus foi parar, porque, né... Eu tô mais preocupado com o meu mouse do que com item. Bom, mas vamos lá então. Eu queria encontrar uma caverninha, velho. Ah, tem mais porco aqui. Você tá de sacanagem, ó. Beleza, eu quero tentar encontrar uma caverna. Ai, meu Deus do céu. Quase que eu caio, velho. Ai, aqui é mais lava. Calma. Nossa, mano. Que susto. Ali, ali, ali tem uma caverna. Ali tem uma caverna. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Ai, vamos que vamos pra caverna. Boa, moleque. A caverna aqui, fi. A caverna aqui, fi. Vamos fazer vários itens. Ó, a sensibilidade dentro do inventário é até que suave, tá ligado? Dá, até que dá pra mexer. É bem mais baixo que a minha sensibilidade normal, mas dá pra mexer, pelo menos. Vamos pegar a coisinha aqui. Beleza. Tranquilão. Tem um creeper ali já, velho. Tem um creeper ali. Não gosto disso. Ainda mais com essa sensibilidade. E eu tô escutando mob pra caramba aqui embaixo de mim, velho. Que medo. Vamos tentar matar aquele creeper ali. Ai! Puta. Bom, voltamos ao minigame aí, que é a especialidade aqui da casa. Vamos que vamos aí pra um Skywarzinho. Eu acho que vai dar totalmente errado isso. E eu vou deixar com o handcam agora até o final do vídeo, porque eu acho que fica melhor pra vocês verem que eu não tô roubando, né? E, enfim, eu vou pegar esse kit aqui, porque eu ganhei uma enderpeel. E aí eu já consigo ir lá pro meio, tá ligado? Porque não vai ter outro jeito não, fi. Beleza, vamos pegar aqui todos os itens. Mano, é... Nossa, olha essa sensibilidade, velho.
Nossa, e os itens ainda volta, né? Só pra ajudar mais ainda. Esse pack tá meio lagado, Red Sky. Ai, velho, meu braço tá doendo, é sério. É sério, eu não quero mais gravar. Parou, chega. Já tô me lesionando aqui, pra graça do vídeo. Por favor, que eu não erre. Ai, meu Deus. Onde é que eu tô? Ai, meu Deus, eu tô bem. Calma, calma, calma. Ai, vou ter que matar esse cara. Vem. Ai. Isso, fica reto pra mim. Não, ele é hack. Ai, desculpa, senhor. Não. Eu tô entrando em desespero. Não, velho, não. Pelo amor de Deus, eu sou um homem cidadão. Não. Por favor. Eu sou um homem. Ei. Cara, não me mate, cara. Não. Ele tá vindo atrás de mim, velho. O cara me odeia. Não, velho, por favor. Eu me mato, mas eu não perco a vida. Ei. Ah, velho, que injusto, eu não consigo mexer meu mouse. Vai, vou tentar de novo porque eu acredito no meu potencial. Eu acho que eu sou bom o suficiente. Ai, meu Deus do céu, que susto, achei que já tinha começado. Eita, o servidor, né, cada dia mais bom, velho. Que isso, eu gosto de jogar assim, quando o servidor tá bem lagado, velho. Ai, meu Deus do céu, velho, isso daqui é uma academia, tio, tô falando. É uma academia pra gamers, tá ligado? Você fica jogando o dia inteiro com a sensibilidade no mínimo. Ai, bati o dedo. Ai, agora é sério. Ah, não, cara, eu bati meu dedo, velho. Para de ser besta. Não. Eu vou chorar. Última tentativa nesse minigame aqui de gente idiota. Só gente besta joga Skywars. Odeio todo mundo que joga Skywars. Principalmente quem me foca aqui, ainda mais nesse servidor lagado, velho. Não, eu tô brincando, eu não odeio ninguém, eu amo todo mundo, independente do minigame. O que eu odeio é fazer desafio, velho, porque eu nunca dá certo. Eu tento fazer o desafio, aí eu passo vergonha, aí eu penso, meu Deus, por que eu fui fazer esse desafio? Ah, o cara lá tá cheatado, velho. Só tem hack nesse server, velho, é incrível. Beleza? Nice. Calma, eu tô aqui em cima, velho. Eu tô, tipo... Ah, não. Já pegaram tudo, você tá de zoeira com a minha cara, velho. Ah, eu vou chorar, mano. Ai, velho, nada dá certo aqui na minha vida. Eu só queria uma vez ganhar uma partida com essa sensibilidade, velho. Deve ser mó legal. Mas não vai ter como, não vai ter como. Nossa senhora, olha o que eu achei, bicho. Ah, mano, a poção não veio. Tipo, eu já fico bravo quando a poção normalmente não vem. Fazendo o desafio ainda. Mano, eu juro que eu acho que meu braço vai cair, velho. Eu tô falando muito sério porque tá doendo. Ó o cara cheatado lá. Que beleza de cara cheatado. Vem, hackzão. Eita. Ai, eu tô zoando, hackzão. Não, mano. Ai. Ux. Puta merda, morri. Ah, velho, eu morri de novo. E beleza, eu vou tentar aqui jogar então no The Bridge. Não deu certo no Skywars, vocês viram aí. Eu tentei, eu juro que eu tentei. Mas não deu, aqui eu acho que vai ser um pouco mais fácil, né. Já que eu só tenho que ir em linha reta. Vou aproveitar pra dar aquele editor click, né, mano. What the fuck, o cara tem bloco de gelo, tio. Você tá zoando que o cara tem habilidade no The Bridge. Você só pode tá brincando com a minha cara. Não é normal isso, é? Puta merda. Eu tentei me jogar, velho. É óbvio que deu errado. Ah, velho, o cara pulou por cima de mim. Ah, velho, eu não vou conseguir ganhar uma, tio. Ah, mano, eu vou desistir, é sério. Eu chego de brincadeira. Chega de brincadeira. Não gostei, não tá divertido, tá bom? Ah, não, velho, como assim? Matei. Não, eu não mato o cara. Que isso? Ah, mano, eu não consigo... Eu vou ficar... Não, eu vou dar rage, velho. Eu tô falando sério, mano. Eu tô falando sério, tio. Ah lá, velho. Os blocos não... Mano. Chega. Eu desisto. Eu odeio esse desafio. Mano, eu não aguento mais. É sério. Esse cara aqui, ele deve estar muito feliz. Porque ele acha que ele pegou um cara que não tem mouse. Porque olha isso. Eu não consigo mexer minha cabeça, tio. O que eu tô fazendo? Beleza, eu vou fazer um ponto. Vou fazer um ponto. Vai. Enfim, esse foi o vídeo. Opa, acho que eu tô de ponta cabeça, né? Eu acho que eu tô mesmo.
Enfim, galera, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Comente aí o que você achou. Comente também outros desafios que eu posso fazer aí no Minecraft em geral ou em servidor de PVP. Eu vou tentar postar mais vídeos jogando sem ser só de PVP, tá ligado? Vai sair aí às vezes. Vou tentar chamar um youtuber ou outro pra gravar comigo. E eu quero desafios, mano. Então comenta desafios aí embaixo que eu possa trazer aqui no canal. E é isso então, galera. Valeu todo mundo que acompanha até aqui no final. Tamo junto. Até a próxima e tchau.